partir de domingo, começa a valer o nono dígito para telefones celulares nos estados do Amazonas, Amapá, Maranhão, Pará e Roraima. Lançada a campanha de vacinação contra o sarampo e a paralisia infantil. De 8 a 28 de novembro, mais de 11 milhões de crianças devem ser imunizadas em todo o país. E veja também, mais de 500 mil imóveis rurais estão registrados no Cadastro Ambiental, a maioria na região norte. E ainda nesta edição do NBR Notícias... Uso modo avião em todas as etapas do voo pode ser liberado se empresas aéreas comprovarem que não há risco para a segurança dos passageiros. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. A partir deste domingo, os telefones celulares do Amazonas, Amapá, Maranhão, Pará e Roraima vão ter um dígito a mais. A medida é para ampliar a oferta de linhas de celulares, como já acontece em outros 3 estados brasileiros. A medida deve atingir aproximadamente 20 milhões de linhas nos 5 estados. O nono dígito chega para padronizar as chamadas para celulares em todo o país. A medida do nono dígito é no sentido de ampliar a oferta de números, já que nós estamos beirando os 270 milhões de celulares. Então, o acréscimo do nono dígito dará uma condição maior da expansão do serviço, já que novos serviços estão sendo agregados à planta. O nono dígito vem sendo implementado nos celulares desde 2012 no Brasil. Já foi adotado nos estados de São Paulo, Espírito Santo e Rio de Janeiro. A partir de domingo, com o acréscimo de mais um dígito nos telefones móveis do Amapá, Amazonas, Maranhão, Pará e Roraima, serão 8 estados incluídos no plano de numeração da telefonia celular da Anatel. O cronograma prevê a implantação do nono dígito em Alagoas, Pernambuco, Paraíba, Rio Grande do Norte, Ceará e Piauí, todos com códigos DDD iniciados com 8 a partir de 31 de maio de 2015. E em 11 de outubro do ano que vem, começa a valer em Minas Gerais, Bahia e Sergipe. Já a data limite para Acre, Distrito Federal, Goiás, Mato Grosso do Sul, Paraná, Rio Grande do Sul, Rondônia, Santa Catarina e Tocantins será em 31 de dezembro de 2016. A mudança para 9 dígitos determinada pela Anatel vale somente para números de celulares. Os telefones fixos e os rádios não serão alterados. Essa mudança é obrigatória. Com isso, o cliente não vai poder manter o número atual, com 8 algarismos. E é importante ressaltar que a alteração é gratuita para o usuário e deve ficar a cargo das operadoras de telefonia celular de todo o país. Haverá um período de transição para que os usuários e as redes se adaptem à mudança. Até 11 de novembro, serão aceitas as chamadas com 8 ou 9 dígitos. Após essa data, até 9 de fevereiro de 2015, as chamadas feitas com 8 dígitos vão receber uma mensagem de voz que avisa sobre a necessidade de discar o 9. E concluída a segunda fase, nenhuma chamada será completada sem o dígito inicial. As ligações interurbanas deverão ser feitas da mesma maneira. Basta adicionar o dígito 9. A Anatel avisa que pode ocorrer uma ligeira instabilidade nos sistemas locais nas primeiras horas da mudança, que será fiscalizada pela agência. Nós preparamos uma sala de situação, muita gente chama sala de guerra, onde nós temos a Anatel, temos representantes e com poder de decisão de todas as prestadoras e o local da sala situação é escolhido onde tem o maior número de equipamentos de controle. A última explosão dentro do túnel Cuncas, uma das obras do projeto de integração do Rio São Francisco, foi realizada esta semana. A estrutura já está com quase 95% das obras executadas e interliga o estado do Ceará à Paraíba, pelo eixo norte do projeto de integração do Rio São Francisco. Segundo o Ministério da Integração Nacional, o Cuncas 1 é considerado o maior túnel da América Latina para transporte de água. Tem 15 quilômetros
quilômetros de extensão e deve estar concluído no próximo ano. Ao todo, o projeto de integração do Rio São Francisco possui 4 túneis, 14 aquedutos, 9 estações de bombeamento e 27 reservatórios de água. O empreendimento vai beneficiar 12 milhões de pessoas na região Nordeste e está com cerca de 66% das obras concluídas. Para fortalecer o combate à exploração sexual de crianças e adolescentes, estão sendo realizadas palestras em todo o Brasil. Amanhã é a vez de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. A ideia é mobilizar a sociedade para enfrentar esse crime. Vale lembrar que o principal canal de denúncia é o Disque 100. O estado do Mato Grosso do Sul registrou 61 denúncias de exploração sexual infantil no período de janeiro a julho, segundo a Secretaria de Direitos Humanos. Desde o início do ano, 17 capitais já receberam esse reforço no combate à exploração infantil. Começa no dia 8 de novembro mais uma campanha de vacinação contra o sarampo e a paralisia infantil. A expectativa é que mais de 11 milhões de crianças sejam imunizadas até o dia 28 de novembro. Luciana toma todos os cuidados quando o assunto é a saúde de Miguel, de 1 ano e 9 meses. Ela mostra com orgulho a caderneta de vacinação do filho. Hoje foi a vez dele receber as gotinhas do reforço contra a poliomielite. Prevenir e evitar as doenças, né? Eu acho que é uma responsabilidade nossa, que somos pais, para com os nossos filhos. O último caso de poliomielite registrado no Brasil foi há mais de 20 anos. Mas a doença, que começa com uma gripe e pode levar à paralisia dos membros, ainda existe no mundo. Por isso, a importância dos pais manterem a vacinação dos filhos em dia. É uma campanha que a sociedade faz para que nossos filhos fiquem sadios, imunes a polio, com todas as vacinas no calendário. No dia 8, sábado da semana que vem, começa mais uma campanha nacional de vacinação. Os pais vão ter até o dia 28 de novembro para levar as crianças entre 6 meses e 5 anos de idade a um posto de vacinação para tomar a dose de reforço contra a poliomielite. Crianças com idade entre 1 e 5 anos ainda devem tomar a vacina tríplice viral, que protege contra o sarampo, a caxumba e a rubéola. Para a campanha vão estar disponíveis 100 mil postos de vacinação em todo o país. E a meta do Ministério da Saúde é imunizar mais de 12 milhões de crianças contra pólio e 11 milhões contra o sarampo, 95% do público-alvo. O Ceará registrou 451 casos de sarampo entre dezembro de 2013 e outubro deste ano. Por isso, a campanha será lançada no estado. Nós precisamos aumentar a cobertura de vacinal em nosso país, em todos os cantos do país, exatamente para poder garantir proteção às nossas crianças, não só contra o sarampo, mas também contra a paralisia infantil. Na TV e no rádio, a turma da vacinação vai lembrar os pais da necessidade de imunizar as crianças. De 8 a 28 de novembro, crianças de 6 meses a menores de 5 anos devem ser vacinadas contra o sarampo e a paralisia infantil. E até o dia 25 de outubro, o Ministério da Saúde registrou 828 casos de febre chikungunya aqui no Brasil. A febre é causada por um vírus transmitido por mosquito, o mesmo da dengue. Na próxima semana vai ser lançada uma campanha de prevenção. Esse ano, para o verão, a gente tem que se mobilizar ainda com mais intensidade, porque o nome é diferente, né? O chikungunya, mas o mosquito é o mesmo mosquito da dengue, a maneira de prevenir é exatamente a mesma. Então a gente vai fazer redobrar essa atenção, porque onde existe mosquito, a gente pode ter dengue e a gente também pode ter chikungunya. É isso que está acontecendo e por isso que a gente vai fazer essa mobilização com muito mais intensidade, vai tudo ser divulgado na próxima semana. Professores de institutos federais de educação e agricultores estiveram reunidos aqui em Brasília para avaliar as ações do Programa de Educação Profissional e Tecnológica no Campo, o Pronatec Campo. Vamos saber os detalhes com o repórter Ricardo Carandina. Boa noite, Carandina. Olá, Aline, boa noite a você e a todos. Esses professores e agricultores participaram do primeiro seminário nacional sobre o Pronatec Campo. Eles fizeram um balanço das ações do programa em 2014 e discutiram também diretrizes para o próximo ano. Quem está com a gente ao vivo no NBR Notícias é Cássio Trovato, do Ministério do Desenvolvimento Agrário. Coordenador, como é que funciona o Pronatec Campo? Boa noite. Boa noite. O Pronatec Campo, ele faz parte do conjunto de modalidades que são ligados ao grande programa Pronatec, né?
que é um programa criado, né, há 3 anos, né, que tem como expectativa levar, né, um conjunto de cursos, né, seja para o meio urbano, seja para o meio rural, de forma que a gente possa qualificar, né, a grande parte da população brasileira em ensino técnico, tecnológico. No campo, né, a gente tem esse diferencial que para nós é de extrema importância, né, como que nós podemos qualificar nossos agricultores e agricultoras familiares, né, de forma que elas possam, em conjunto com o restante de políticas públicas do Ministério do Desenvolvimento Agrário, garantir, né, uma qualificação, uma eficiência no processo produtivo dos nossos agricultores. Que tipo de cursos, por exemplo, oferece o Pronatec Campo? O Pronatec Campo, ele vai desde o sistema de produção, né, e aí a gente trata num foco que para o MDA é de extrema importância, que é uma produção em bases sustentáveis, em bases agroecológicas, né, uma produção mais orgânica, né. Mas também tem um conjunto de outros cursos que trata da demanda da agricultura familiar no campo, né, que pega desde a questão da gestão do processo de produção, gestão das agroindústrias, de forma que elas possam acessar o mercado com cada vez mais qualidade nos seus produtos. Mas também se pensa na questão da multidimensionalidade da agricultura familiar, né? Ou seja, hoje o campo, ele tem uma demanda que trata, né, desde o sistema de produção, mas sistemas de organização, né, a questão de qualificação do artesanato, a questão do extrativismo, dos pescadores, né? Então, como que a gente pode qualificar, né, a demanda desses agricultores, seja na região norte, nordeste, centro-oeste, enfim, né, a partir das realidades socioeconômicas e ambientais que esses agricultores estão inseridos. Qual é o balanço que a gente pode fazer das atividades, das ações do Pronatec até agora e quais são, enfim, as perspectivas, as diretrizes para a partir do ano que vem? Estamos num processo de construção, né? Fizemos 2 seminários, né, junto com os institutos federais, que são nossos maiores parceiros na execução desses cursos, né, porque entendemos que, né, o Instituto, como sendo uma academia, um centro de referência nesse processo da tecnologia, do conhecimento e ser, né, que contribui com esse processo de qualificação dos nossos agricultores. Fizemos 2 dias de um bom debate, né, daquilo que foi nesse período de 2 anos, né, e estamos começando a apontar quais são as diretrizes estratégicas para a gente alcançar, né, esse período 2015 a 2018. Né, temos uma demanda de 140 mil vagas, né, para fechar ainda esse ano. Estamos conseguindo atender, né, a essas vagas em todas as regiões brasileiras. E o que é mais importante, ainda temos vaga, né, para esse segundo semestre, para fechar o ano de 2014, né, que hoje está em cursos em aberto em 40 mil vagas ainda para os agricultores e as nossas agricultoras adentrar junto com nós nesse importante programa. Certo, tá bem então, muito obrigado, Cássio Trovato, do Ministério do Desenvolvimento Agrário, e os agricultores que tiverem interesse em fazer cursos pelo Pronatec Campo podem conseguir informações no site do Ministério do Desenvolvimento Agrário. Aline. Ricardo Carandina, muito obrigada pelas suas informações ao vivo. Aracaju, em Sergipe, vai sediar a maior competição universitária das Américas, os Jogos Universitários Brasileiros de 2014. A abertura é agora à noite na capital sergipana e 3 mil atletas de 26 estados e do Distrito Federal devem participar das provas. São 11 modalidades esportivas, como natação, judô, vôlei e handebol. Este ano, a grande novidade é a inclusão dos torneios de ginástica rítmica, tênis e também vôlei de praia. As competições começam amanhã e vão até o dia 9 de novembro. Moedas comemorativas em homenagem aos Jogos Olímpicos e Paralímpicos no Rio 2016 devem ser lançadas a partir de novembro. Ao todo, serão 36 moedas de ouro e prata. Os projetos foram desenvolvidos pelo Banco Central e a Casa da Moeda do Brasil e contaram com o suporte técnico do Comitê Organizador dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos. Uma medida publicada hoje libera o uso do modo avião, aquele que não permite ligações e acesso à internet em todas as etapas do voo. Mas para isso, as empresas aéreas vão precisar comprovar junto à ANAC, a Agência Nacional de Aviação Civil, que a medida não vai colocar em risco a segurança dos passageiros.
As companhias aéreas vão poder oferecer mais um serviço aos clientes. Aparelhos eletrônicos, como tablets e celulares, agora podem ser usados durante todas as fases de um voo. Mas sempre no modo avião, aquele que não permite ligações e acesso à internet. E isso é muito bom. Eu acho que facilita a vida do passageiro. E nesse mundo em que a gente é tão dependente de comunicação, eu acho que é importante. Os passageiros também vão poder manter, antes das decolagens e em pousos até o desembarque, os equipamentos eletrônicos ligados no modo convencional. No caso dos celulares, por exemplo, isso significa que o passageiro vai poder fazer ligações e usar a internet. A norma da ANAC segue um padrão internacional adotado nos Estados Unidos e na Europa. Mas para as mudanças entrarem em vigor, as companhias aéreas vão ter de provar que o sistema de comunicação e navegabilidade da aeronave não vai sofrer interferência e que a segurança do voo e dos passageiros não corre risco com a nova forma de usar os aparelhos eletrônicos. Só depois dessa comprovação é que a ANAC vai aprovar o pedido das companhias aéreas. Para Delvin Roberto, esse serviço vai oferecer mais opções aos passageiros durante os voos. Tem gente que dorme, tem gente que lê livro e tem gente que usa o celular. Então, não vejo, assim, a partir do momento que não houver nada que possa ocasionar algum problema, algum risco, eu acho uma boa. O Prêmio Carequinha de Estímulo ao Circo divulgou hoje os 193 projetos vencedores deste ano. Cada projeto selecionado vai receber entre 15 e 150 mil reais para melhorar e modernizar a infraestrutura dos espetáculos. O dinheiro pode ser usado para, por exemplo, substituir lonas rasgadas, trocar cadeiras com defeito e conseguir um local adequado para montar o circo. A lista de premiados pode ser conferida no site da Funarte. Cerca de 6 milhões de reais vão ser investidos em projetos para beneficiar unidades de conservação de 7 estados da Amazônia. A repórter Carolina Becker tem as informações. Boa noite, Carolina. Olá, boa noite. Aline, é isso mesmo. O edital da Fundação Banco do Brasil vai selecionar projetos de comercialização ou beneficiamento de produtos sustentáveis da biodiversidade. E para ajudar os interessados em participar dessa seleção, está sendo realizado um seminário. A gente vai conversar agora com Maria da Conceição Gurgel, da Fundação Banco do Brasil. Boa noite, Maria. Como que funciona esse seminário? Que tipo de informação os participantes vão encontrar? Boa noite. Nós estamos divulgando esse seminário, a Fundação Banco do Brasil e o Instituto Chico Mendes, com o objetivo de divulgar o edital e de esclarecer dúvidas de eventuais interessados em participar do evento. Que tipo de dúvidas? Eles podem esclarecer como preencher uma proposta, quais são os produtos que vão poder ser financiados com esse edital e outras dúvidas interessantes de quem tenha interesse em participar do edital. Você pode falar um pouquinho mais do edital? Qual que é a ideia dessa seleção e quem que pode participar? Bom, o edital ele está voltado para as populações extrativistas da região do bioma Amazônia. Este edital ele tem um valor de 6 milhões de reais, que são recursos da Fundação Banco do Brasil e do Fundo Amazônia, que é gerido pelo BNDES. E cada projeto pode ser apresentado num valor de até 450 mil reais. Quem pode participar dessa seleção? Podem participar associações e cooperativas dos extrativistas desta região Amazônia. Obrigada pelas informações. Lembrando que as inscrições vão até o dia 18 de novembro. Mais informações no site da Fundação do Banco do Brasil. Aline. Muito obrigada pelas informações ao vivo, Carolina Becker. 67 milhões de reais vão ser investidos no monitoramento da Amazônia. O projeto Monitoramento Ambiental por Satélites vai durar 3 anos e meio e vai melhorar o controle ambiental e os estudos sobre uso e cobertura do território. Em determinadas ações, será possível compartilhar dados, tecnologias e equipamentos para o controle ambiental em outras regiões e biomas brasileiros e também em outros países tropicais. Uma base de dados estratégica para o controle, monitoramento e combate ao desmatamento das florestas do Brasil. Esse é o Cadastro Ambiental Rural. Com a situação regularizada por meio do cadastro, o pequeno produtor pode ter acesso a crédito e a programas sociais. Esse mês, o cadastro alcançou a marca de mais de 500 mil registros de propriedades e posses rurais em todo o país.
Os proprietários rurais devem informar, por exemplo, o tamanho da propriedade, se existem dentro dela áreas de proteção ambiental e se ela é cortada por estradas ou rios. O programa para fazer o cadastro traz um manual de instruções com o passo a passo para o preenchimento dos formulários. Tem também uma ferramenta que permite desenhar a propriedade. Vamos desenhar um rio, simular o desenho de um rio de até 10 metros. Ele assim que identificasse esse rio e ele fazendo a linha do rio, o sistema já calcula a sua área de preservação permanente necessária em função da largura do rio. Com o cadastro, o proprietário que está em desacordo com as normas de proteção ambiental pode iniciar o processo de regularização. Com as informações declaradas pelos proprietários, o governo vai conhecer a situação das propriedades rurais e vai poder, por exemplo, planejar ações de conservação e recuperação de áreas degradadas. Por exemplo, na região de Goiás, na região de Cerrado, a propriedade, o posse rural, tem que ter 20% de reserva legal. Se eventualmente ele não tem esse percentual mínimo necessário, ele pode recorrer a um programa e oferecer possibilidade de regularização. Ou seja, ele entra numa situação de regularidade ambiental após fazer o cadastro ambiental rural. O cadastro começou a receber registros de produtores rurais em maio deste ano. Até agora foram cadastradas 500 mil propriedades, que somam 60 milhões de hectares, o equivalente a 20% de toda a área que deve ser declarada. O prazo vai até maio do ano que vem e o proprietário que não prestar as informações vai ficar impedido de receber qualquer tipo de financiamento agrícola. O programa para fazer a declaração está disponível em www.car.gov.br. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. Para você, uma boa noite e até amanhã. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.